vagabunda! Esse é o segundo que eu mato pela tua causa, Mariatina. Próxima vez, quem vai morrer é tu, desgraçada. Morre, infeliz! Eu devia acabar contigo agora! Que diabo você me chama assim, primo? Aconteceu a pior das desgraças, meu primo. Que notícia desgraçada é essa, primo? Mataram teu filho, Jerumenho. No baile do Faustino. Que peixe é esse que tu traz aí? É o corpo do teu filho, Jerumenho. Deus mandou. Bom dia, Capitão Cristóvão. Capitão? Capitão é a puta que pariu. Todo mundo sabe que na sexta-feira eu não gosto que me chame capitão. Mas, capitão... Eu já disse que não gosto que me chame capitão na sexta-feira. Vá de novo, a puta que pariu, e se repetir, eu corto a sua língua. Filho de uma égua. Capitão. Todo mundo sabe que foi na sexta-feira que meu filho Jerumenho foi assassinado. Desde aquele dia que sexta-feira é dia de engonço. Queria mesmo é voltar a ter a alegria de quando eu era menino.
Cristório! Vamos, Cristório! Esse menino só vai dar trabalho. Mas ele quer. Vamos levá-lo. O menino ajuda. É criança que tem dons. E a tempestade caindo sobre a terra e todos os seus viventes. Pescaria, o mar mostrou seus encantos e suas assombrações. Os navios fantasma. Pai! Pai, acorda, pai! Que foi, Cristorinho? Que navio é esse? Esse é um daqueles navios que afundam e voltam nas noites. Depois desaparecem com o dia. Logo eu era homem feito e pescador. Pescava para o meu sustento. Foi quando surgiu, vindo do tempo, o meu melhor amigo, Querente. Cristório! Ô, Cristório! Que coisa espiritual, cheio. O que foi? Que vulto e coisa estranha é essa que está em cima da risca com jeito de gente? Não sei. Que diabo é aquilo que vem lá por cima das águas? Cristório! Cristório! Ó, Cristório! É gente conhecida, tá me chamando pelo nome, ó. Aquilo não é gente. Tu já viu gente andando em cima d'água? Eu não disse que era assombração? Hein? Quero que vocês me salvem. Mas de onde é que tu me conhece? Do tempo, do destino. Nossas vidas estão ligadas. Mas quem é tu? Sou Diógenes Seixas. Soldado arcabuzeiro lançado ao mar pelos oficiais da nau de São Tomé, que partiu do coxim das Índias e naufragou na Terra dos Fumos. Desde então, estou a boiar nos mares de todos os oceanos. É assombração! Eu tô falando pra vocês! Vamos dormir por aqui hoje. Você? Sou Querente, pescador da raposa. Tava alagado e você me salvou. Querente? Mas ontem na boca da noite tu disse que era um tal de Diogo e aí começou a tresvariar dizendo um monte de histórias e palavras bestas. Diga logo, tu é assombração ou tu é gente? Eu não sei, Cristório.
De onde é que tu me conhece? Do destino. Eu vou contigo, mas quero tirar essa barba. Compadre Curvino! Curvino! Compadre Curvino! Ei, compadre Cristório! Mas que diabo de gente é essa? Parece até mistura de capijuba e bode. Vamos, vá, vá. Não quer cortar? Vá, vá. Ó, Curvino, corta o cabelo do homem. Deixa de frescura. Querente nunca envelheceu, nem um dia sequer. Todo mundo ficava velho, ele não. Ninguém sabia o feitiço daquela alma que viajava há séculos nas águas. Vou correndo lá. Tava morrendo de saudade. Vida de pescador, sempre, sempre a navegar, embarca no sofrimento. A pena vai naufragar. Belo é ser pescador, sempre, sempre a navegar, embarcando na esperança, na luta vai ancorar, pescando peixes de prata, pescando sempre o luar. Vai singrando seu destino, é sina viver no mar. Belo é ser pescador. Eu sou moça. Mas eu não faço tudo. Hoje é só pra começar. A gente vai ser marido e mulher. Eu vou te fazer mulher, Ketid. Diz que a gente sente muito. Eu vou com jeito. A gente vai ser marido e mulher. Na próxima lua eu volto pra poder acertar tudo com a tua mãe. A gente se casa lá no Ribamar. E vai morar no Major.
falar contigo a vida inteira. Tu só queria isso. Agora tu vai sumir. Mas nós vamos tratar dos trapos. Eu já te disse. Eu volto na próxima lua. Nós vamos casar no Ribamar e vamos morar no Mojó. Eu não quero te perder nunca! São as frutas. Ah, tá madura, que é uma beleza, mestre. Ah. Daqui um dia eu tô de volta. Vamos, peraí. Daqui um dia a gente volta pra buscar a Kertid. Vamos ver. Vamos. Quero é ser pescador, sempre, sempre a navegar, marcando na esperança. Kertid foi minha primeira e única paixão. Ficou eterna na minha cabeça. Com ela, eu queria me casar. Mas Deus não quis. Vai sim, grande o seu destino, é sim a viver no mar. Naquela mesma noite, logo depois da minha partida, aconteceu o pior. Coisa do Satanás do inferno. Foi quando se viu, na escuridão, aquele cardume de pioco, uivando que nem touro amarrado, fedendo a enxofre e bode. O povo todo perdeu a fala. E não se sabe por quê, as moças saíram bestas, sem saber nada, sem rumo. Foram pra praia. Foram todas descabaçadas pelos piocos. E o que foi que aconteceu com Kertid, seus embora? Com ela a coisa foi mais feia. Apareceu um pioco grande. Coisa mais horrível do mundo. Coisa do Satanás. Agarrou a pobre da menina e saiu voando com ela em rumo do mar. Depois, todas as outras voltaram. Mas Kertid não voltou. O monstro levou ela pro mar. Mas como é que não conseguiram encontrar, Zimbório? Pois eu vou atrás desses piocos, nem que eu tenha que ir nas profundezas dos infernos. Nem que seja a última coisa que eu faço na minha vida. Vem, João dos Sirivas. Tu sabe onde fica os piocos? Sei não. Eles levaram a minha noiva. Mas eu vou achar esses bichos, nem que seja nas profundezas dos infernos. Conversa de besteira, Cristóvão. Ninguém pode com as desgraças da natureza, homem. Esses bichos fazem parte das águas. Kertid era a minha mulher de altar. Com ela eu tive o primeiro sonho da minha vida. Marquei casamento e provei da sua carne. Pois, amigo, tenha que ela morreu. E morreu pra sempre. Você devia era procurar a dona Geminiana do Guarapirá. Ela é uma vidente que pode lhe ajudar. Dona Geminiana? É, do Guarapirá. Quem foi que lhe disse que eu era uma boa rezadeira? Foi João do Siriba. Disse que com a reza da senhora nem o diabo pode. Olha, pois depois que os piocos roubaram a Kertid, eu não tenho mais vida não, viu, dona Geminiana? Pois tenha. Homem é pra ser homem. A mulher nós somos pros homens. Quando eles não aparecem, a gente fica acabada. Eles não. Sabe, ô Cristóvão?
Eu vou morrer sem conhecer um macho dentro de mim. Quase que eu fico é doido. E o que a Cassandra disse quando nós tivemos uma mulher e perdemos? Arranha outra. Eu, quando eu fiquei velho, perdi a menstruação. Eu falei pra mim mesmo, eu vou esquecer da vontade é rezando. Mas a senhora... A senhora reza pra quê, assim? Eu rezo pra mal olhado, rezo pra chifre, pra entrega de moça. Mas a mais difícil é a reza pra chifre, viu? E as mulheres que pedem. É. É, pra marido ficar bem estado, não sentir dor, né? Não desconfiar assim de nada. É. É. Mas dona Geminiana, olha, o que eu tô querendo mesmo é encontrar a Kertide. A senhora sabe fazer reza pra isso? Mexer com o diabo é coisa que eu não faço. Mas... O conselho que eu lhe dou... Você procura os piocos nos igarapé da Ilha de Santana, que é lá que eles ficam. Mas antes, você passa no Tucunandi e fica lá uns dias esperando por eles. Mas se eles foram, eles vão ter que voltar. É. E se eles não voltarem... Ó, eu tenho a minha sobrinha, a Camburina. Ela vai dar uma boa mulher. Fica com ela. Se arranja com ela e vá, homem, viver a tua vida. Como é que é o nome dela? Toma aí uma cachaça. Camburina. Camburina. Toma aí uma cachaça, que é pra levantar as coisas. Mas a senhora promete que se eu voltar aqui, a senhora me dá essa Camburina pra mim? Eu prometo. Vamos voltar porque ela vem encantada. Depois da maldição dos piocos, toda mulher parida lá nasceu desvirginada. Mas é lá mesmo que eu quero ir, querente. É capaz daquele filho de uma égua, daquele pioco. Tá lá e eu quero ele. Desde menino que meu companheiro é o mar. Eu tô com ele dia e noite e dentro da minha cabeça. O mar é coisa de encanto. A terra é de Deus, mas o mar é do diabo. Filho de uma égua! Mas eles passaram por aqui, ó, as pegadas! Saí atrás dos piocos, mas no fundo eu procurava por Kertide. Depois de muito procurar, só vi mesmo as pegadas, o bicho mesmo, nada. Kertide na mão daqueles monstros, navegando por baixo das águas, andando nas raízes de mangue, sumindo nos igapó, sendo violentada por aqueles monstros. Ai, coisa de dor que não tem folha nem pomada que alivie a lembrança de mulher. Peristório, eu sou homem do mar, mas tô me arropiando todo, sabe? Perente, graças a Deus encontramos, são os bichos!
Estou dizendo que o mar é coisa do diabo. Piroco, filho de uma égua. Dessa vez tu não escapa. Gerente! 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 Minha Kertide. Viu passar por aqui um pescador, companheiro meu de canoa. O nome dele é Querente. Os piocos me deixaram e comeram os homens que vieram aqui comigo para pescar. Os monstros chegaram com um bando de cachorro e mataram meus 5 companheiros. E como é que tu se salvou? Eu não sei. O que é que tu tá fazendo aqui? Eu vim para servir de mulher. Sou de Guaíba. Tu é o quê? Tu é uma pioca, é? Eu sou puta. Pioco só gosta de donzela. Ele é tão cisfito, uma égua desses piocos, hein? Se tu quiser me seguir, pode vir comigo. Gerente! Quando é que vocês chegaram aqui mesmo, hein? Há uma semana. Vamos botar tapagem, mas pegamos muito peixe. Serra, sarel, bagre. E tava no tempo de vir no Tucunandiba para montar uma salga. E nós já tava trabalhando há 3 dias. Quando na noite de ontem aconteceu a assombração. Todo mundo já tava se preparando para dormir e Quinzinho, o mestre, me levou pra areia. Mas foi só começar quando vimos aqueles fogos na praia. E aí, a cachorrada misturada com os piocos gritavam. Cadê o meu? Cadê o meu? Vou querer! Deus! Saíram comendo os homens. Pegaram o Quinzinho do meu lado. Começaram a comer a cara dele. Oi, horror de Deus, que não quero lembrar. Pioco, filho de uma égua. Era noite. Mas eu via e sentia o fedor. Vamos comigo, vamos. Ô, Carei! Mas os piocos não mexeram com tu, não, foi? Só uma pioca fêmea, besta fera, que levantou minha saia e bateu com a mão na minha bunda. Meu Deus do céu. Ah, esse é o Quinzinho, que tava comigo lá na praia. A história que eu te contei. Carente? Carente! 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 Meu Deus do céu! O que foi que aconteceu? Ai, daqui. Ô, dona, me ajude aqui. Como é teu nome? Eu sou conhecida por Maria das Águas. Me ajude aqui, Maria, que eu não sei se ele tá morto ou se tá vivo. Eu acho que ele tá morrendo, Maria. Olha,
Joga água na cara dele. Vê se salva como salva pinto. Dá um jeito nele que eu vou pegar a espingarda. Coisa do demônio, esse espioco me paga! Olha só o que fizeram com o rapaz. A mulher também é coisa feia. Para com essa coisa, mulher da peste! Vai, para! Que a minha canoa não é esteira de fêmea, não! Sai, sai, sai de cima dele, sai! Gerente! Gerente! Tá morto. Tu é mulher de defunto, é? Parece até uma pioca disfarçada de mulher. Se tu for pioca, eu te mato, viu? Para com isso, mulher! Cristório, você nunca viu uma mulher no Pinaporri, ó, do jeito que eu tô. É, tu é boa demais, hein? Toma cuidado, senão tu vai virar essa canoa, mulher! Ai! Presta atenção, alma do outro mundo! Tentação dos capeta! Ah, nós vamos pro inferno das águas! Conversa de doida dessa mulher! Eu devia ter deixado tu lá no Tucunandiba, viu? Ei, presta atenção aí no teu serviço! Cadê a ilha do Curupi? Sumiu? Maria! Cadê a mulher? Ô, Maria das Águas! Maria! Isso tem parte com capeta! Esse povo quer me deixar é doido, meu! Seu Criseu. Que história? Eu vim lhe avisar que os pessoal aqui do Iguaíba que foram fazer uma salga lá no Tucunandiba foram tudo atacados de noite. Daí? Foram tudo devorados pelos cachorros monstros e pelos piocos. Que história é essa, rapaz? Mas eu tô lhe dizendo, é verdade. Tá ficando é doido, senhor? Nada, eu tô lhe contando o acontecido. Você conhece Maria das Águas? Ela vinha comigo no meu barco e sumiu, desapareceu. Não pode, seu Cristóvão. Ela faz meia hora que ela saiu daqui. Ela é a puta mais conhecida aqui de Guaíba. Não é não, gente? Verdade. Mas não é possível. Verdade. Você tá querendo me deixar doido, seu Criseu. Tô não, seu Cristóvão. Você tá com a cabeça frouxa. Olha, que tá muito moço pra isso. Aqui de Guaíba não seria um pescador pra fazer salga no Tucunandiba, senhor? Vocês conhecem Chiquinzinho, Zé Dico e Baduco? Conhecemos. Ah, pois. Eles morreram. Que conversa essa besta é essa, seu Cristóvão? Eles chegaram faz meia hora pescar no lavado Banco Feliz, senhor? Ah, seu Criseu. O senhor sabe o que é doideira? Sei não, seu Cristóvão, sei não. É como você tá me fazendo. Seu Cristóvão, se fosse o senhor ir pra casa, o senhor tá ficando é doido. É. Só me tá endoidando, tá não? Maria das Águas? Maria das Águas.
água. Maria? Maria das Águas. Meu Deus, será que eu tô ficando é doida? E aqui que vem ali, Baixão? Olha, a vida por cima da areia parece uma assombração. Mas quem é você? Eu sou o Aquimundo, o tempo. Que diabo de conversa é essa? Ah, o tempo chove, o tempo tem sol, o tempo tem tempo. E você? Sou o Aquimundo, em quem o tempo não passou. Venho olhando as coisas e vivo. Embarquei nas galeras que navegavam o Mediterrâneo na época das cruzadas. Acompanhei o casamento de Veneza com o mar Adriático. E você, quem é? Eu sou Cristório, pescador do Mojó. E esse aqui é Bastião, meu amigo pescador. Pois eu, Aquimundo, o pescador do tempo. E vou embarcar com você. Quero ir ao mar. Ver se desisto desse tempo que não me deixa morrer. Mas não vai ter lugar na canoa, não, e não vai dar pra dividir da pesca, né, Bastião? Dá não. Então, eu não quero a divisão. Eu quero navegar. Velho doido. Cheio de conversa de bigode, bêbado, contador de lorota. Não tem lugar na minha canoa pra você, não. Depois eu passo por aqui e levo você pra pescar. Vamos, Bastião? Mas... Que dia é hoje, hein, Baixão? Sexta-feira. Um dia cheio de engonço. Vamos embora. Tomar uma cachaça. Boa noite, seu Cristório. Seu Cristório é a puta que pariu. Eu agora sou Capitão Cristório. Sou Capitão Cristório. Agora eu sou... Capitão Cristório. Me respeite, Cristório. Que sou seu velho amigo e não aceito quem me insulte. Pois está insultado. Pois não aceito quem me insulte. Isso aí é uma questão sua, que a minha já está feita. Vai ser desfeita. Pois eu estou preparado. Sai, sai, vai lá. Capitão Cristório. Que é a puta que pariu! Calma. Tá bom. Tá bom. Quer curtir, Cristório? Tu vai sair agora? Ou tu vai com a maré baixa desse jeito? Não sei! E não tenho satisfação pra te dar! Seu negro carapinha! Tá louco, Cristório? Não, não. Eu tô é com um cachorro verde na cabeça. Com a maré ali, cuidado com a maré. Quertise vai ser libertado. Tava com a cabeça perdida, atormentado, com pensamentos de Quertito sendo violentada pelos piocos. Então, fui me aconselhar com Aquimundo, o velho que vinha com o vento, para quem o tempo não passava. Aquimundo! Aquimundo, eu vim te buscar! Cristório! Aqui! Oh, Aquimundo!
Tem tempo que eu não te vejo. Cristório, Cristório. Eu sabia que você vinha e que você precisava de mim. Pois então, vamos? Pois então, vamos, seu Aquimundo. Que eu quero saber onde mora a mãe das águas. Pois vamos navegar. Vamos navegar, seu Aquimundo. Você, mano. Navegar! Castilho vai ser libertada, vai. Vamos navegar! Alaga nós. Quase, quase. Se não fosse o Capitão Cristório, estava alagado. Às vezes, eu acho que Deus, ele manda a chuva que é pra esfriar a cabeça da gente, né? Porque eu penso assim. Mas o mar traz muitas surpresas, Cristório. Eu penso assim também, aqui no mundo. Apesar de todos os acontecimentos, havia um desejo que não me largava o pensamento. O desejo de ter mulher. E mesmo sabendo que com encanto não se brinca, fui atrás de Maria das Águas. Sai. Tu não vai fugir de novo, não, né? Tu nunca sumiu. Eu fiquei me lembrando daquela tua bandalheira com querente, fica aí toda arretada. Ai, para com essa galinhagem de analisar. Presta atenção no serviço. Tu sabe que o mar tem muitas cores? Sei. Quais são? Não sei. O mar tem a cor dos olhos de quem vê. Ele é da cor da alma da gente. E a alma da gente é da cor dos olhos. Eu não sei. Eu nunca vi meus olhos. Pois é assim mesmo, Maria. Eu já vi mar de todas as cores. Já vi mar preto. Breu dos infernos quando viajava de noite. Já vi mar branco de manhã cedinho, com a alma pensando nas gaivotas. Ela zoava assim, ó, por cima das águas. E o mar ficou todo branco. Ei, mas não tem mar amarelo, hein? Tem, sim. É o da cor da tarde, quando o sol tá morrendo. É? É, parece a cor das raivas da gente. Também tem mar azul. É, da cor do céu. Quando a gente tá feliz, Maria, no dia que a gente tá feliz, o céu, o mar fica da cor do céu, fica todo azul. Ai, não sei como é que você consegue viver todos os dias do ano no mar e ficar pensando na maré. Ah, porque eu vivo do mar. É a minha missão. Eu e o mar temos um trato. Quando eu tô no mar é tudo diferente. Quando eu tô ali na cana do leme, dentro de mim é como se eu fosse um gigante. Aí eu me levanto pra deixar o vento bater no meu rosto e abro os braços pra sentir em cheio a pancada da ventania. Nesse dia, eu vejo as ondas como inimiga. A canoa bate como se fosse um soco e eu me abaixo. Como se estivesse numa briga de faca. Agora tem dia que eu sou uma alma penada. Eu fico navegando como se fosse uma penitência, um castigo. E aí dentro de mim é só tristeza. Ai, você tá novo pra falar de tristeza. Águas.
navio de novo? Um ano de navegar, de correr maresia, eu já espantei tudo quanto foi monstro dessas baías que fugiram tudo com medo de mim. Agora a Quertide foi pra sempre. Eu não consegui encontrar a Quertide nem aqueles filhos de uma égua daqueles piocos. Ah, seu Cristóvão, eu falei. Com as artes do diabo, não se deve perguntar. O diabo, ele é o diabo. E ele tá dentro das pessoas. Sabe que eu tenho um pedaço do diabo? E os homens, dona Geminiana? É, não ligo mais pra sonhar com homem nu. Isso aqui, ó, era bonito. Era uma mata preta que escondia assim, uma onça doida pra morder. Ninguém quis. Agora pra São Pedro. Eu com três cachaças na cabeça, eu não deixava esse cabaço pra São Pedro, não, viu? Deixa bem em paz, Cristóvão. Deixa em paz. Ô, dona Geminiana, a senhora me disse que eu viesse buscar uma sobrinha de nome Camborina se eu não encontrasse a Quertide, pois eu tô aqui é pra isso. Rapaz, eu que não me lembrava mais disso. Qual a coisa tá difícil? Ela tá noiva. Como? O senhor perdeu a viagem. Ah, mas isso não é possível, não, dona Geminiana. Eu passei esse tempo inteiro foi pensando nesse nosso trato. Que diabo de falta de sorte que eu tô tendo? A Camborina já comprometida, né? Dona Geminiana, olha, eu já tenho um dinheirinho. Eu comprei um sítio lá no Mojó, já tenho uma casa. E pra ninguém hoje eu tiro o chapéu no manejo das artes do mar. Mas não tem mais jeito uma coisa dessa, não, meu filho. Pega aí a sua canoa e vai-se embora. Não, não, dona Geminiana, olha, a senhora vai ter que fazer uma reza que é pra poder terminar aí esse noivado de Camborina. Olha, seu Cristóvão, pega o seu caminho aí e vai-se embora. Porque eu jamais eu vou rezar pra desfazer uma coisa que já foi feita. E foi feita, ela foi feita com a bênção de Deus. Ela tá feliz, ele tá também. Mas não tem por que colocar assim um pau aonde já tem aí um caminho. Não é possível não, dona Geminiana. A senhora pode falar o que é que a senhora quer que eu faça. Eu pago. Dona Geminiana, a senhora sabe que a senhora ainda é uma mulher bonita e rija. E pode ser deitada em qualquer cama. Que conversa que o senhor quer dizer com isso? Eu tô querendo dizer que se a senhora fizer a reza pra que tudo dê certo, a senhora vai conhecer o homem. E vai ser eu. Vai embora, seu Gustavo, vai. Vai embora. Eu botou querosene aonde não tem mais chama nem brasa. Precisa se eu comprar meu corpo pela reza aí da Camborina. Mas eu lhe fico agradecida. Dona Geminiana, a senhora acredite se quiser. Eu já tô desejando a senhora, mesmo sem a reza. Não me faça mais gentileza, seu Cristóvão. Camborina vai ter que enfrentar a reza de Geminiana. Pois então a senhora diz o que é que eu tenho que fazer. Oh, essa noite, quando der meia-noite, você fica em frente da casa dela e escreve na areia. Camborina. Depois você olha a lua e onde ela estiver fazendo sombra, tu mete a mão na areia, pega um punhado e mete no bolso. Depois você junta as duas mãos assim, com bastante força assim. E reza 10 vezes essa reza. Meu virtuoso São Cipriano. Meu glorioso São Cipriano, eu te imploro em nome de tua grande virtude que não abandones o Marte de um amor louco, assim como tu tiveste pela encantadora Elmira.
Faz com que Camborina se afaste. Eu te imploro em nome de sua grande virtude que não abandones o Marte de um amor louco, assim como tu tiveste pela encantadora Elmira. Meu glorioso São Cipriano. Eu te imploro em nome de tua grande virtude que não abandones o Marte de um amor louco, assim como tu tiveste pela encantadora Elmira. Faz com que Camborina se afaste de Zequido, assim como Deus se afastou do diabo, e não o queira, não o aceite e por ele tenha desprezo. Que o coração de Camborina se agarre comigo, assim como eu estou me agarrando com essa areia. Eu estou aqui. Camborina, eu vim te buscar. Não sei porquê, mas eu soube que tu tava aqui. Me vim. Foi coisa de Dona Geminiana. Mas é melhor tu voltar pra casa. Que amanhã eu volto. Dona Geminiana! Quem fala é do bem ou é do mal? Sou eu, Cristório, é urgente. Dona Geminiana, a reza deu certo. Camborina saiu de casa dizendo que estava tudo resolvido. Você fez alguma coisa com ela? Eu não fiz nada com ela, Dona Geminiana. Eu sou homem de bem. Como é que eu devo fazer agora? Só conversa pra amanhã. Eu tô dormindo. Mas, Dona Geminiana, eu não tenho nem pra onde ir. Eu só tenho a minha canoa. Não, aqui não é lugar de homem dormir, não. Eu sou uma moça velha. O senhor sabe que eu não quero comentar na vila sobre isso. Mas, vá. Dona Geminiana, olha. Eu só vim agradecer a senhora pelo trabalho que a senhora me fez. Deus, ajudai! É o demônio!
Olha, Camarina, vamos resolver isso hoje, porque a história já chegou no ponto de decidir. Tu é doido. Me endoidou e agora vai criar uma desgraça no povoado. Pois seja. Na maré da noite nós partimos. Moça fugida não vai ser a primeira nem a última. Olha, Camorina, ou você vai comigo ou não casa com o Zequito, porque eu vou ter que matar ele, né? A escolha vai ser tua, Camorina. Às 8 horas eu tô te esperando lá no portinho. Leva os teus troços, porque o resto é por minha conta. Olha, seu Cristóvão, eu não posso ir com o senhor. Me entenda, não é que eu não queira. Eu tenho um caso meu de mulher que me impede de ser sua. Diante do altar. Eu não sou mais virgem. Se o senhor tem de matar o Zequido, também há de me matar quando chegar lá na sua casa. Foi Zequido, foi? Não. Foi meu primo Santidade quando eu tinha 14 anos. Não lhe falo mais de minha vida. Pois eu vou te levar assim mesmo. É coisa de querer. E eu já tô te querendo. Pois não me queira, seu Cristório. Não me queira. Tem muita mulher por aqui melhor do que eu, tem sim. Vai pra casa, vá. Vá preparar tuas coisas. Eu não posso ir embora deixando Germana só. A gente é mais do que duas irmãs. Como se fosse a cabeça e o pescoço. Se ela não puder ir junto comigo, aqui ninguém vai. É assim mesmo a vida de quem vive no mar. Nunca se sabe o que vai acontecer. E acontece. Não se preocupe não, que Antão Cristóvão é pescador que conhece todas as artes de pescaria do mar. Ninguém conhece esses oceanos como eu. Vamos esperar um pouquinho por aqui para ver se sobe mais a maré, que o leme já tá tocando no chão. Meu Deus, o que é isso? Que visagem estranha é essa nessa noite escura? Que homem é este, meu Deus? E esta mulher? Esse é o navio de um grande amor. Veio de terras longínquas, desceu o Rio da Prata e jamais terá ancorador. Leva amores, ciúmes, sangues, crimes e vinganças. Vai, Loquimundo! Você que tem cada surpresa, hein? Elas estão assustadas, você vai deixar mais pavorosa ainda, vai? Some daqui, leva esse negócio com você também. Oh. Pelo menos vão conhecer o amor e como ele é eterno, como o mar. Não se preocupe não, viu? O mar é assim mesmo. Cheio de surpresa. Legal. Não tenho medo, não. Então, o Cristório conhece as artes do mar. Sempre, sempre a navegar, embarcando na esperança, na luta vai ancorar, pescando peixes de prata.
pescando sempre olhar. Vai singrando o seu destino, ensina a viver no mar. Não se preocupa não, que eu vou dar uma vida boa pra vocês aqui. Belo é ser a pescador. Ô, de casa. Que tropa é essa, primo? Pescaria de moça? São duas irmãs que eu roubei lá no Munim e que vieram comigo. Duas? Que história é essa, rapaz? Coisa de novidade? Quer dizer, a Camburina eu roubei, a outra Germana, sua irmã, veio acompanhando. Ei, mas o que eu não sabia era que tu tinhas a presa lá na região de Munim. Nem que as coisas estavam tão decididas pro teu lado. Pois é, prima. Agora eu caso, vou comprar uma canoa e me ajeito. Então vamos entrar. Preciso antes falar com Germana. Mas pedi ao senhor que apagasse a lamparina. Tá aqui comigo, Germana. Ela é virgem. Pedi a ela que se entregasse pra tu no meu lugar. Mas, Camburina, eu... Assim tu nunca vai poder reclamar de mim. Mas eu... A minha irmã vai dar o meu dote. Deite com ela. Tu aceitou? Aceitei. Germana. Deus me deu você como se eu fosse duas.
Ei, moço, o senhor conhece um tal de Cristório que mora por essas bandas? Conheço e não conheço. É melhor a gente ver isso. Acho bom mesmo. Vamos lá, Kelly. Seu Cristório? Quem é seu Cristório aí? Sou eu. Diga o que quer. Pai. Eu sou o pai de Camburina e Germana. Vim buscar as meninas. Camburina é minha mulher na lei de Deus desde ontem. Germana, ela decide. Veio da sua própria vontade. Sangro, homem! Só se for depois de morrer muita gente aqui! Pois vai morrer. Esse canalha desonrou o nosso povoado. Não me faça lhe matar e desencontrar nossas vidas. Eu quero fazer da sua filha mulher de casa e parideira. Não sou homem de canalice, nem de aceitar esse trato. Mas foi! O que o senhor fez não se faz. Eu tive ela apalavrada há mais de um ano. Apalavrada por quem? Por dona Geminiana. Filha sem vergonha, rezadeira do diabo. Eu nunca entreguei o destino de minhas filhas a ninguém. Não matem meu pai. Germana, nem seu Cristório. Volta. Tu vem comigo. Não, me solta. Essa mulher é minha. Tira a mão. Vamos voltar pro Guarapira. Eu vou te matar como se mata um porco! Canalha! Pois venha, seu filho de uma égua! Que eu vou te matar como se mata uma galinha! Não! Ai! Cristóvão, solta! Solta! Não manche de sangue nosso casamento, Cristório! Camburina! Solta! Para! O que é que tu acha de eu botar o nome da canoa de Maria Quertide? Acho bom não, Cristório. O Camburi não vai gostar. É, tu tem razão. Depois eu não quero dar satisfação pra ninguém, não. Chita Verde. Tá aí, eu vou botar o nome de Chita Verde, que era a roupa que Quertide tava quando a gente ficou junto. Esse é bom. Chita Verde, então. Só nós dois sabemos disso, hein? Bom dia, seu Alencar! Bom dia, seu Alencar. Bom dia. Bom dia. Mestre, eu vim aqui para lhe encomendar uma biana. Navegando pela primeira vez na minha biana Chita Verde, percebi que não se tratava de uma canoa qualquer. Era a melhor canoa daquelas paragens. Coisa de encantamento. Foi o começo da minha maior amizade. A biana é boa, compadre. Tudo bom?
Você vai querer andar na minha canoa nova, vai. Eu vou te levar pra pescar amanhã cedo nela, tá bom? Então vai brincar ali, ó. Que seu pai vai tomar banho. Tá certo? Tamborina? Quem é que tá lavando a minha roupa? A Germana. Teu cheiro ainda é melhor que o cheiro das roupas. Às vezes eu fico pensando que tu também tem que ser minha mulher. Pois tu, eu já fui. Tá arrependida? Não. Não tô não, seu Cristório. Era meu destino. Pois comigo não foi só destino, não. Eu me ajunto mais de tudo que de Camborina. Não diga isso, seu Cristório. Senão eu vou me embora. Eu digo sim. Tu tem que ser minha, Germana. Quando eu navego, eu não vejo mar. Pois eu já fui. E eu jamais faria qualquer coisa sem dizer pra minha irmã. Nós somos duas, mas sempre fomos uma. Pois diga. Diga o que eu te disse. Tu tens cheiro de incenso. Minha irmã. Tu sabe que eu jamais faria alguma coisa que tu não soubesse. Seu Cristóvão veio pedir que quer deitar comigo. Contigo ele já deitou? Foi o que eu disse pra ele. Pois se for do teu gosto, deita. A primeira vez foi do meu gosto. Que agora seja do seu. Pois eu tô com gosto. Que eu não posso ficar com ele querendo, dizendo que não e tu sem saber de nada. Se o homem é meu, Germana, é teu também. Mas tu não tem tremoços? Não. Tenho não. Camborina tá acordada, tá? Com esse barulho todo na cozinha. Eu parei há pouco tempo, Cristóvão. Isso pode me fazer mal e me apostemar. Você já tem quase um mês de parição. Isso não faz mal, não. As pessoas aqui colocam essas coisas na cabeça. Não é não, Cristóvão. Eu ainda não fiz os 40 dias. Vai deitar mais a Germana. Que história é essa, Camborina? Ela já me contou tudo. E eu tô de acordo. Não fale que somos duas, mas somos uma só. E ela já deitou mais tu? Cristóvão, oh meu Deus, o que veio fazer aqui? Tu sabe, e Camborina mandou. Eu disse aquilo, mas eu não tenho coragem. Germana, naquela noite eu naveguei como se numa canoa que não fosse minha. Hoje eu vou navegar na canoa que eu sempre desejei pescar. Seu Cristóvão.
assim porque eu só penso naquela noite que eu me entreguei e fui, não fui tua mulher. Quero que você me faça os agrados que não me fez. Me ataque, seu Cristório. Eu e minha irmã. Me ataque. Amanhã me espere na maré da noite. É maré grande de agosto e lua nova. Agora de novo estava tudo no lugar. Chita Verde, eu, Germana e Camburina, as crianças e o Porto do Mojó. Obrigado, mãe. Vá com Deus, meu filho. Passou e os filhos cresceram. Jerumen, o mais velho, já era parceiro no trabalho do mar. Tava virando homem. Esta? O que é que tu tá fazendo aqui no meio desse mar perdido, minha filha? Vim dizer pra levar a canoa de volta, porque aqui vai passar o navio dos mortos e ele pode rebocar vocês. Anda, pai, vai logo! Jerumen, acorda, acorda! Acorda, Karen! Vamos sair daqui, acorda! Pai. A gente nem despescou o curral. A gente despesca depois, Carita. Agora a gente tem que sair daqui. E ligeiro. Que é isso, pai? Batesta passou aqui e disse... Batesta? É. A sua irmã, Batesta, que morreu de sarampubada há 15 anos. Não conversa mais não. Puxa o pé. Vamos embora. Vamos. Tá ficando doido, pai? Vamos. Tira ferro, garoto. Tira. O que é aquilo ali, pai? É o navio dos mortos. Garete, vamos navegar! Vamos pra onde? A maré não tá enchendo, anda de proa. A estrela divina. Vamos pra ponta do Curupu, vamos! Isso, Chita Verde! Vamos! Rema rápido e não olha pro navio dos mortos, não! Senão ele arrasta a gente! Eu nunca tinha visto navio dos mortos. Desde pequeno, assim que eu ouço falar. Mas eu nunca tinha visto de perto, Jerumen. É coisa dos encantos. A visão entra no corpo da gente parecendo coisa feita. Será que ele queria agarrar a canoa, Jerumen? Pare com isso, pai. O que a gente vê no mar não se fala. Guarda pra gente. Essa lição foi o senhor mesmo que ensinou. Já te esqueceu, é? O Chita Verde que salvou nós.
Agora vamos preparar pra dormir, filho. Mas a gente tem que ir embora junto com a maré, pai. Não. Estica o pano aí, Jerumenho, que quando a maré subir mais, Chita Verde leva nós pra casa. Aqui na canoa, isso é quente. Talvez tu salvou nós, tô falando, o pai tá ficando doido. A aparição do navio dos mortos anunciava o fim dos tempos de ganhar. Começava os tempos de perder. Né, Chita Verde tá chegando aí. Mas não é aquela mesmo chegando sozinha, senhor? Vamos lá, ver, vamos. Vamos. Cristório, vem, Cristório. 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 Tô vivo? Foi que vocês pescaram, primo? Nada não. Nem um timbira nós conseguimos. Primo, quase nós morre, primo. Se não fosse Chita Verde, a gente não tava aqui, primo. Chita Verde. E a canoa me salvou, primo. Ai, perdemos quase tudo. Perdemos rede. A gente só não se perdeu pra cair na corrente lá dos perdidos com a Chita Verde que salvou nós. Graças a Deus. Esse é o segundo que eu mato por tua causa, Maria Tina. A próxima vez, quem vai morrer é tu, desgraçada. Morre, infeliz! Eu devia acabar contigo agora! Eu já era o main, mas minhas irmãs Varizinha e Batista. Oi, pai. Oi, minha filha. Pai, eu não lutei porque eu não pude. Onde é que tu tá, filha? No mundo das Muruana. Voando. Eu não sou mais. Essa mulher te chamou e não disse que tinha marido? Disse que tinha marido, sim. Mas que o marido tava pescando. Deus que proteja a tua alma, filho. Abençoa minhas filhas.
Pelo amor de Deus, eu não tive culpa. Era amor. A gente não pensou em desgraça. Tira a roupa. Não me mate. Fica toda nua e deita. Tira tudo! Tira! Me abre as pernas, cadela do azar. Eu vim terminar o que meu filho Jeromém começou. Por favor, não me machuque. Ah! Ai! Vambora! Já vou, carente. Vamos, Chita Verde. Vitório! Aquela Biana não é dessas bandas, não. Eu tô achando ela meio estranha mesmo. Parece ser de gente de primeira cruz. Ô, querente, quem tá armando aquela rede lá não é o caribeno assassino de Jeromenho? E é. É hoje o dia dele. Filho de uma égua. Pois vamos pegar ele. Vamos, Chita Verde. Vamos pra lá. Ruma pra ali, ó. Pegue as minhas armas! Por Santiago! Carente, deixa! Filho de uma égua, tu tá pagando a desgraça que tu fez com Jeromenho! Agora tu vai pras profundezas dos infernos! Temos que fazer a justiça do mar, Cristório! Vamos! É como eu penso, querente. O mar tem sua política. Muito bem feito. Vai! Ô, querente, tu vai matar quem hoje? Porque tu sempre que bota essa roupa é pra matar alguém, que eu já sei. Não vou matar ninguém. Sabes que turno pensando em retomar Málaga dos holandeses. Vocês continuam com essa conversa besta, gente? Vamos pra nossa pescaria, que é muito melhor. Cristório, aqui é o local onde passam os navios antigos. Tu não queres vir conosco atravessar o Cabo da Boa Esperança rumo ao Ceilão? Que diabo de conversa é essa que muda? Oh, eu não vou sair daqui do Maranhão por dinheiro nenhum nesse mundo. Se a minha alma tiver vergonha, vai permanecer aqui pra sempre. Eu duvido que tenha um lugar com esse vento azul e essa terra tão farta como aqui no Maranhão. Duvido. E olha lá as visagens aparecendo tudo de novo, ó. Chegou o nosso dia, querente. É o Amacau. Vamos embarcar. Atravessaremos o Estreito de Malaca. Vamos nos juntar à tripulação. Vamos! Adeus, Cristório! Até a vista, Cristório! Adeus, querente! Nos vemos na eternidade! Adeus, Aquimundo! Adeus, Cristório! Esta vez... Vamos embora. Só ficamos nós dois, Chita Verde. Mas é assim mesmo. Ele traz tudo.
Depois leva tudo de volta. Tocaram fogo nela? Talvez. Não faz isso comigo, não. Pelo amor de Deus, Chita Verde, não faz isso comigo, não! Chita Verde, eu queria ter um filho com você! Ele seria igual nós! Chita Verde se matou-se. Só restou esse pedaço. E tu já viu Canoa se matar, Cristo? Tu tá ficando com esses miolos cada vez mais mole, ó. Que desenhada de Canoa. Jerumenho? Jerumenho? Ei, pai. Chita Verde chegou aqui. Ela tá lá no Banco Feliz, comigo. Diz que você não gostava mais dela. Mas ela sabe. Ela sabe que eu sempre amei ela, Jerumenho. Eu agora sou um homem desgraçado. Eu sabia como ela era. Eu sabia, eu conhecia a Chita Verde, geralmente. Eu não tenho mais tempo de ter outra embarcação. Na minha vida, eu só tinha o dia, a noite, o mar e a minha canoa. Eu tô só. Diz pra ela voltar, geralmente. Diz. Ela já morreu, pai. Como eu. Jerumenho? Diz pra ela voltar, vai. Cristório, eu tenho pensado muito em voltar pra casa dos meus pais no Guarapirá. Fica cuidando dos filhos e netos, mas a Germana, eu vou pra lá. Mas vou pra ficar. Ai, Camborina, nós já estamos em novembro, já tem uma chuva. As aves de arribação já estão vindo. Em janeiro chegam as marrecas. É hora de chegar, não é hora de partir, não. Eu aqui ainda não cheguei, Cristório. Foi o diabo que me trouxe, eu só fiz foi parir. E depois, tu te ajunta mais a Germana que de mim, não é verdade? É. Eu me ajunto mais, é de Germana mesmo, é. Pois então. Eu quero ir embora. Tu fica mais ela. Cristório, vamos acabar com o tempo. Aqui nesse lugar ele não existe. Já vão fazer mais de 30 anos que eu vim pra esse inferno. Como assim, inferno? A minha vida. Eu é que já tô velho.
Tava só esperando a hora de morrer. Pois é, Campanina. Se eu morrer primeiro que tu pega aquele dinheiro que nós temos lá no Quitido, vende a casa e vai lá pro Guarapirá. Vai enterrar teus ossos lá na terra de teus pais. Eu não quero esperar tu morrer, nem quero dinheiro, nem Cristório. Eu quero ir agora. Eu quero ir embora agora, Cristório. Pega tu esse dinheiro e compra uma canoa nova. Tu não sabe fazer outra coisa mesmo que não viver demasiado com o mar, não é verdade? Todo mundo aqui me quer como mestre, arrendador de canoa. Não preciso de canoa nova, não. Tu, nessa idade, vivendo como pescador alugado, o capitão Cristório de patente de mar, que não bebe, não fuma, só trepa em casa e não tem ninguém que lhe cobre um tostão, vai viver como pescador alugado? Homem, se deu respeito. Eu tive a melhor canoa daqui, dessas Bahia. Eu não preciso de outra canoa, não. E eu também não vou trair Chita Verde, não. De jeito nenhum, não vou. Mas tu fala desse raio de canoa como se fosse mais uma tua mulher de cama. Uma canoa que já tava emprestável. Para, Cambarina, para! Chita Verde tinha coisa de gente. Tu não pode ficar falando dela desse jeito, não. Ô, Cristório, eu não tô lhe reconhecendo. Tu nunca gritou comigo antes. Pois eu grito, Marília, eu grito! Tu me faz gritar e eu grito! Pois não torne a gritar, ouviu bem? Não torne a gritar! O que tá acontecendo contigo, Cristório? Homem? Tu vai morrer? Germana foi achada morta no poço. O que aconteceu com ela? Ninguém soube dizer se ela caiu ou se se matou. Bom dia, primo. Ô, meu primo, que bom te ver. Bom te ver também, primo. Eu quero te convidar pra ir comigo lá no ninho. Levar uns aviamentos aí. Meu barco vai ficar muito orgulhoso de ter o capitão Cristório na cana do Leme. Pois eu vou aceitar o seu convite, primo. Nós estamos velhos, mas não estamos mortos, não. Não podemos ficar longe do mar. E canoa nova, não quero saber nunca mais. Então vamos, meu primo. Vamos embora. Ei, capitão, estamos em cima da maré. Ei, capitão, me diz uma coisa, homem. Como é que tu te sente depois de tanto tempo de volta à cana do Leme, hein? Diz, meu primo. Sim, é melhor tu correr pro Binabô que vem vento forte aí, viu? E esse barco, não sei se segura a porrada desse vento, né?
Cristório! Venha, Cristório! Aqui é Tide! Ô, Cristório! Gertide? Sou eu, Cristório. Germana? Sou eu, Cristório. Germana. Germana, que dia hoje? Sexta-feira, seu Cristório. Seu Cristório, não. Capitão Cristório. Capitão Cristório. Por favor. Chita Verde, ganha as águas de todos os mares. Eu sou um navio eterno. É? E quem é que ia dizer que ia acabar virando visagem? Vamos, Chita Verde. Vamos. Vida de pescador, sempre, sempre a navegar, embarca no sofrimento, na pena vai naufragar. Pescador, sempre, sempre a navegar, embarcando na esperança, na luta vai ancorar, pescando peixes de prata, pescando sempre o vai singrando seu destino, é sina viver no mar. Belo é ser pescador.